Alô, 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 som, bom dia, de teste. Achei que tá normal, né? Tá normal, tô falando baixo, tô gritando, então muito bom dia, cadê bom dia? Lincoln Carvalho, Roberto Mário Traficante já estavam aguardando aí logo cedo. Muito bom dia, Laininha, bom dia, Narcisa. Narcisa recuperou aí o VIP aí por 70 mil pingus, então já está aí com o VIP. Ô, perto aqui. Já está pago aí. Já deixa eu aumentar o preço aqui do VIP. Então, cadê? Tem que entrar na Twitch, né? Deixa eu entrar aqui na Twitch. O cavalo tocou o pingu. Muito bom dia, Madezen. Cadê? Vamos arrumar aqui só um negócio e aí vamos embora. Deixa eu colocar a música aqui.
Exatamente. E aqui é ruim, né, Narciso? Porque todo final de ano enche de turista, aí a energia daqui vai toda pros turistas e a gente fica sem energia. Aí se eu vou ter que encerrar a live 8 horas da manhã de novo, né? Porque não se resolveu o negócio ontem lá que eu fui resolver, não resolveu nada. O cara adiou pra hoje. Eu gostava quando acabava a energia, porque meus irmãos eles brincavam de stop. Mas vocês não brincavam quando tinha energia, Leninha? Ué. Faz sentido isso. Brasil Porta tocou o Pingu. Ah, agora que eu vi o coisa do Brasil Porta aí, se o Cablá chegar aí, me avisem, hein? Me avisem que eu quero mostrar um negócio pra ele. Não, a gente... Ah, entendi. Ué, não, Narciso, o cara marcou 9 horas, aí depois ele mandou uma mensagem dizendo que tava aguardando um pessoal vir de São Paulo. Que eles iam ensinar como mexer no caixa lá, o PDV, né? Só que esses caras nunca chegaram ontem. Quando foi no final do dia, ele mandou a mensagem: ah, o cara chegou aqui agora de noite, tem como você vir aqui amanhã 9 horas, então? Tá bom, vai. É. A novela atrasou pra hoje, 9 horas da manhã. Bom dia, Brasil Pota. Ele podia te dar uma caixa do bicho do supermercado pra te compensar do atraso. É, porque não... Porque tá certo que eu não estou fazendo nada, né? Mas, pô, tá atrapalhando do mesmo jeito, né? Você pode ser algo, analise bem, porque se é enrolado de início... Não, sim, isso aí, sim. Isso aí eu sei, mas eu só tô indo mesmo porque o máximo que eu vou perder nesse é meu tempo. Não vou perder meu dinheiro nem nada. Igual foram esses outros que eu fui no... Esses anteriores, é tipo da empresa de ônibus, que eu fui 2 dias e até hoje ninguém falou mais nada. Mas eu gastei dinheiro pra ir lá. Bom dia aí, sósia, né? Bom dia pra quem mama. Sim, todos quando criança, quando pequenos mamam, né, sósia? Vou aguardar pra ver, né? Eu vou lá hoje, aí vamos ver qual que é o movimento. Se eu for lá o cara me pagar, já tá bom já, né? Você não me paga depois de um mês? Como estou normal aí, ó. Apostem aí, ó, se vai faltar energia sim ou não. Lembrando que se falta energia eu não volto mais, porque leva umas meia hora pra internet voltar aqui. Hoje a live tem que novamente acabar cedo. Eu vou, Souza, mas do jeito que tá já não é nem entrevista mais. É pra trabalhar mesmo. Fica aberto aqui, vão roubar, pô. Tá louco?
do outro lado não tem árvore. Muito bom dia, Cabá. Ah, o Cabá chegou aí, ó. Vou mostrar um negócio aqui, ó. Tocou, perderemos amanhã. Eu falei pro cara lá que eu preferia trabalhar à tarde, né? Vamos ver, né? Geralmente nesses lugares ninguém gosta de trabalhar à tarde. Aqui, Cabla, pra você, ó. Tocou aqui ontem, mas eu não vi que tinha um clipe. E tem um clipe, então vai tocar aqui daqui a pouco. E chamaram sim, foi às 9 de novo. Esse horário aí. Tô achando que se me enrolar hoje de novo eu não vou mais não. Ah, vai fazer outro de otário, pô. Não vai não, porque aí sexta-feira já tem uma prova pra fazer, né? Do processo seletivo. Em São Vicente. O sósia que é daqui, ele vai entender o que eu vou falar. Falar aí autêntico, que mapa é esse? Aqui estamos em São Vicente, ó. Na linha do VLT, ó. Lugar perigoso, hein? Esse aqui se assemelha muito ao Rio de Janeiro. Se moscar, te carregam junto aqui. Aí pra cá, mais pra baixo, tem uns matinhos aqui, ó. Já tem pra testar, não. Isso aqui só vou fazendo e... Isso aqui ainda vai demorar muito ainda. Olha as barricadas. Isso aqui é Rio de Janeiro, isso aqui, ó. Aí é onde o filho chora e a mãe tá ocupada vendendo droga. Quer falar então? Se esse negócio aí do mercado não der certo, sexta-feira já tem uma provinha pra fazer. E adivinha só, sósia. A prova é em São Vicente e... A primeira escola que tinha escalado pra fazer a prova era no Maitá. Falei, caramba, mano, com tanta escola que tem em São Vicente, os caras te botam pra fazer a prova no Maitá. Pra quem não é daqui, se assemelha a... Você tá em São Paulo e, sei lá, você tem que ir quase pro interior de São Paulo com esse lugar aí. Não de distância, mas de local mesmo. No centro do Rio Grande. Não, no Rio Grande City vai ter a igreja da Grandelária. É subúrbio total. Subúrbio total ali. É bairro, né? Eu nunca vi os caras marcar pra você fazer a prova num bairro. Aí quando foi mais de noite, a colega minha me mandou o PDF com as escolas, né? Aí eu fui ver que mudaram o lugar do... Mudaram o local de prova. Aí botaram, sabe aonde, sósia? No Jockey Club, que é pior ainda. Eu acho que eu não vou não, hein? Os caras vão ganhar 50 conto fácil. Não vou não. Ó, quer ver? Até aqui no jogo tem mais ou menos onde é, ó. Cadê? É processo seletivo, diz que era infiltrar os maus fortes e vão conseguir, hein, sósia? Você tá maluco? Já aproveita e faz uma transmissão de corrida de cavalo. Eu vou fazer a transmissão de eu correndo dos caras lá na CISA. Opa! Tinha uma colega minha que trabalhava com a gente aqui no colégio, que ela contava cada história dessa região aí.
Pode passar esse efeito de suspense qual? O EPA? O EPA tem no Instant Buttons. Agora esse Tum aqui, ele não, eu não posso não, porque ele foi passado aqui por uma fonte aqui. Aí ele falou, esse aqui não pode não. O Tum, aí esse Tum aí eu não posso não, não tô liberado não. Como foi? Não, não teve nada dos arcos ontem, mas será hoje. Ó, a escola que eu farei a prova é por aqui, ó. E talvez, né? Porque eu não sei se eu vou, não. Deixa eu carregar aqui, ó. Ó. A escola, eu acho que é aqui, ó. Aqui tá o Jockey e a escola tá aqui no meio, aqui, ó. Aí, essa aqui é pro Cablaro, essa aqui é pro Cablaro. Aí, Cablaro, pra você, ó. Homenagem. Gostou, Cabla? Pô, fui procurar alguma coisa dessa banda ontem, aí achei esse clipe. Eu falei, não, tem que ter esse clipe aí. Ó, então tava mostrando, eu acho que a escola é aqui, ó. Esse quadrado aqui, ó. Fazia tempo que não me via na tela. Eu acho que eu não vou não, cara. Tem cada um desses lugares aqui, meu.
Veio até uma lembrança do Xuxa Park, não, que isso. Ah, lembrando que Xuxa não pode pôr na tela não, Xuxa vem atrás depois. Eu acho que eu não vou lá fazer essa prova não, não, tá louco? Essa região aqui... Eu ia nessa região aqui quando eu tinha uniforme da empresa de ônibus, aí os caras não fazem nada, né, porque... Você vai lá moscando lá como um cidadão normal e já era. Ela mandou aí contribuição aí. Vou colocar aqui na lista aqui, cara. Tava procurando... Não, que isso? Tava procurando a imagem pra poder... Thumbnail. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Peraí, já vou. João Vitor Novas. Eia, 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 chicoteias feia. Pra você.
Aí pronto, voltei. Tava procurando a G Magazine do Carrapicho. Circablar se tornou um financiador da palavra. Quero ver agora o bot me barrar de usar o senhor bot lixo, bot Morius, bot segregador, bot antinortista. Feliz Sírio. Obrigado aí, Cablar, mais um mês financiando a palavra. Ainda com o Prime, é uns centavos a mais. Obrigado, vamos continuar aqui com o Mega Gaitaço. Ou eu posso pular pra próxima, que a próxima é do Cablar mesmo aqui, ó. Muito bom dia, William Sander. Muito bom dia, Peter from BR. Chegou mais alguém aí? Não, então vambora. Lenin tá perguntando se hoje era aniversário do Lima. É, ele disse que era hoje, né? Um tempo atrás aí, mas ele sumiu mesmo, né? Ele tava na live do Morius aí outro dia, né? Eu só fiquei na live do Morius agora. Aí o Morius que faça a festa lá pra ele também. Ele foi pro Maitá. Ai. Oxi. Do nada tá tocando tum, por quê? Ih, peraí. Meu teclado tá ficando com defeito. Tá perdendo as teclas sozinho do nada. Ó, que eu tenho que pintar o chão aqui, ó. O espírito do Lima se comunicando. Me tira uma dúvida rápida. Quantos dias levou pra chegar a tua placa de vídeo? Ah, na conta rápida, PT, foram 31 dias. Porque... O cara já enrolou... Os caras lá já enrolaram pra mandar. Mandou no último dia. Acho que é 7 dias que eles têm pra mandar. Ele mandou no último dia. Ah, eu acho que não dá nada. Deixa eu abrir aqui o rastro dele aqui. Pera aí. Mostrar na live, dane-se, peraí. Calma, peraí que vai passar um anúncio, hein? Vai passar um anúncio, hein, Pito? Calma aí. Cadê? Deixa eu abrir aqui na live aqui, peraí. Cadê a terra a qualquer hora? Cadê o anúncio? Está rolando aqui. Quando ele voltar, eu mostro. Não aparece meu endereço aqui? Não, não aparece não. Não dá pra mostrar. Linta diz... Não, Souza, veio rápido. Veio rápido. Foi do tempo do cara postar lá e chegar aqui. Que, do tempo de eu comprar que levou 30 dias. Inclusive eu não testei mais, mas eu acho que eu já tenho ideia do porquê que a placa tá travando. Depois, quando eu montar o outro PC aqui, eu vou testar direitinho.
Eu mandei a mensagem pro China lá, mas ele nem respondeu. Ele nem vai responder. Dane-se, quem comprou se lasque agora. Mas quem tava aqui na live viu que eu consegui jogar na live de boa, então... Se pegou na live é porque a placa funciona, é alguma coisa do... Você passou graxa, né? Às vezes precisa amassar o motor. Vou passar graxa na placa de vídeo, cara. É que tem uns burros que compram o bagulho e... Fica assistindo o YouTube e já sai modificando tudo. Tá maluco? O bagulho tá funcionando, deixa lá quieto. Cadê? Acabou o anúncio? O Peter tá aí? Voltou, Peter, do anúncio? É engraçado que aqui tá mostrando que ainda tem 30 segundos de anúncio. A Twitch tá me roubando, ó. Ó, aqui, ó. Ó lá, o cara postou lá dia 8 do 12, ó. 8 do 12 foi recebido no Brasil dia 17, ó. Aí ficou de 17 a 23 lá, preso lá, pro cara decidir se ia taxar ou não, aí não taxou. Aí 23, aí acho que 24 era um sábado. Aí quando foi na segunda, veio pra entrega e entregou. Mas o que demorou foi aqui, ó, foi ele postar, porque eu comprei no dia 27. Deixa eu ver aqui que dia que foi. Ó, eu comprei no dia 25. Comprei no dia 25, a data prevista era dia 15 de dezembro a entrega. Mas como ele enrolou pra postar, ó, ele colocou no dia 7. No Correios deles de lá. Aí pro Correio do Brasil aparece só dia 8. Ele colocou no dia 7 só. Porque eu acho que ele... Deu o período de 7 dias que ele tinha que postar, aí ele enrolou criando um código que não apareceu na hora e só depois que apareceu a movimentação. Mas então, Peter, já que agora tu voltou, eu vi um vídeo de um cara fazendo alguma coisa com a placa dele, que ele tirava a placa desse modo que ela fica oscilando, né, a frequência. Eu acho que eu vou ter que fazer isso na minha. Pra ela ficar numa frequência só. Porque enquanto eu joguei e fiz live, ela funcionou de boa. Ela trava do nada quando eu tô no Windows. Então é quando ela tá tipo em idle e ela diminui a frequência. Mas quando eu diminui a frequência muito, ela para. Ah, enviado pelo cabo lá aqui, ó. Aí eu vou resolver isso aí hoje. Hoje não, quando eu conseguir montar outro PC aqui, eu vou colocar a frequência dela travada. E aí ela volta. O que é isso aqui que o cabo lá mandou, meu? Mas CD pirata. Nessa minha vida agitada, já não tenho mais tempo pra nada. Já nem posso mais pensar no amor. Mas veja só que mesmo assim, eu estou apaixonada por você. Meu Deus. E nem mesmo tenho jeito de falar do meu amor, que é grande sim, que é tudo enfim, que existe em mim. Eu estou apaixonada. Eu estou apaixonada. Eu estou apaixonada. Que isso? Opa! Fico esperando um minutinho, mesmo que seja só pra ganhar um beijinho. Rapidamente e depressa dizer que eu estou apaixonada.
Divina Lobrista. Na batida do coração. Estou apaixonada. Eu estou apaixonada por você. E não posso mais ficar distante assim do seu carinho. E sei porquê. Tudo que eu faço, penso em você. Que eu estou apaixonada. Fico esperando um minutinho, mesmo que seja só pra ganhar um beijinho. Rapidamente e depressa dizer que eu estou apaixonada. Eu estou apaixonada. Apaixonada, apaixonada. A indicação do Cablar. Sai. Pronto. Parece o Valongo. Deixa eu olhar aqui. Precisa ir pro outro lado aqui, né? Aqui. Opa, depois do viaduto aqui. Nossa! Do nada mudou a imagem aqui. Continuar colocando as arvorezinhas aqui. Bom dia, Dark Cybot. Dark Cybot! Então, brother, é isso aí. Hoje eu vou encerrar tudo que eu vou lá. Hoje de novo lá, vamos ver, né? Se me enrolar muito. Vou chutar o pão da barraca e vou falar que eu não quero saber de mais nada. Eu também não gosto de ser feito de otário, não. Às vezes os caras pensam assim, ah não, o cara precisa do emprego, ele aceita qualquer coisa. Arranca a roupa e quebra tudo, pelo menos você vira a notícia. Que é isso? Dead rato do caramba, arranca a roupa, não dá pra quebrar tudo com roupa não, pô. Tudo desses sons aí, tem que tirar a roupa aí, tem que... sem condições, viu? Sem roupa virar manchete, tá sabendo muito, hein? Pessoal gosta de ser feito de estar no programa da Márcia? Sim, sim. Outros lugares não, pô. É mais que o caso aqui é assim, é o cara que tá entrando em contato comigo, não sou eu que tô pedindo pra ele. Ai, me vê um emprego aí. Ele que ficou interessado até demais no meu currículo. Tô até achando estranho isso aí.
pegar essa árvore aqui agora. Jovem combatência detida após correr nu em supermercado segurando extintor de incêndio. Tudo desses sons tem que ficar pelado, tem que ter uma coisa suspeita, né? Não, não pode ser normal. Pô, essa música logo quando o Dark chegou aí, pô. Vamos ver como é que fica isso aqui de noite. Não pode explodir o PC, hein. Não, falou bonde de careca aí, pô. Caramba, esses... não dá. Vamos ver como é de noite. Dá uma travada monstruosa. Aí, o cara carregou, é de noite, como é que fica. Tá iluminado até demais pra isso aqui, pra ser São Vicente, hein. Iluminado até demais, hein? Isso não é São Vicente, não, pô. Isso aqui era pra acender, mano. Eu não fiz. Vamos ver como é que fica pra lá. Sim, Dark, tá faltando isso mesmo. E me desculpe quem mora em São Vicente, mas essa é a realidade. São Vicente é a cidade mais antiga do Brasil e a menos desenvolvida, né? Era pra ser cidade de primeiro mundo por ser a primeira, né? Ficou pra trás há muito tempo. Essa é boa, dancei muito na balsa? Como assim na balsa? Como fica pra cá. Aí aqui já mudou a iluminação, ficou mais forte. Ah, tem que construir uma praça aqui. Mudar pra de dia de volta. Volta pra de dia. Aí. Começaram a construir o Brasil a partir de São Vicente, trazer uma terra da Europa. Nem falar o que é que eles traziam da Europa. Opa! Ah, a Ana tá aí. Bom dia, Ana. Eu vi, mas acabei esquecendo. Notificação, tá certo. Notificou às 6h41, tá bom. Meu Deus.
Cadê o Lima pra gente desejar feliz aniversário? Sumiu, Ana. Desapareceu de novo. Chegou o Jumento aí, muito bom dia, Jumento. Essa música é um cagote? Como assim, ô Souza? Em que sentido? Inclusive, feliz aniversário adiantado. Não, esse ano meu aniversário já passou, pô. Você tá me dando aniversário atrasado. Colocar várias árvores aqui, né? É praça, então muitas árvores. Começar. Tô dando parabéns pro ano que vem? Não, aí não vale. Você tem que esperar o ano que vem primeiro. Tá desejando sua morte? Ah, é um problema dele, né? Que já dizia aquela... grande filósofo, amiga do pistoleiro Papaco, né? Cada um dá o que tem. Opa! Se ele quer dar a morte... você vê jovens hiper hidratados? É cada uma, viu? Por isso que eu moro. Não, mas a desculpa dele é outra. A desculpa dele tem fins medicinais. Parece um travesseiro da NASA, cada 10 centavos, é por isso que tem que arrumar um emprego, né? Ficar na internet lendo esse tipo de coisa, tem que arrumar um emprego, trabalhar. E não dá, né? Não dá, né? Trabalhar sim, precisa gerar PIB pro Brasil. Acabou a música, tá tocando outra, sai daí. VASP é muito coisa de velho, hein, cara. VASP, hoje em dia os caras nem sabem o que é VASP. Daqui a pouco os caras vai virar moda de novo isso aí de pôr VASP no Facebook. Porque o jovem de hoje nem lembra mais, nem lembra o que é isso. VASP era... Não, só nessa VASP que eu tô falando, não. Isso já é velho demais, pô. Vagabundos anônimos sustentáveis. Hoje eles são assumidos.
contando com o Brasil Potter, tem 3 paraenses na live, tá vendo? Invasão de paraenses aí, ó. É que inverte, né? No Maresol tem muita gente que é da Baixada, aí chega aqui, tem muita gente que é do Pará. Minha mãe tem um talher da Varg, ela roubou num voo. Aí, Jumento, fala pra ela guardar esse talher aí, que no futuro pode valer uma grana, hein? Se valer uns 100 conto, já tá bom, porque foi roubado mesmo, né? Opa! A Transbrasil tinha esse nome e os aviões tinham um arco-íris na cauda. Imagine isso hoje em dia. Que isso? Está acabando os dados móveis da minha mandioca. É modo só áudio, Peter. Coloca o modo só áudio. Mas tu tweet gasta muitos dados, tá maluco? Sabe-se lá o que é que o Jeff Bezos manda junto nos dados do vídeo. Pra pesar tanto... você acessar a Twitch pelos dados móveis. Acho que mesmo que tu coloque 160p, ainda assim é pesado ainda. Tá precisando de mais árvores aqui. Essa é do bot. Pra propaganda de roda rindinho. É, sim. Propaganda, nossa. Eu tô assistindo a live em 160. Aí entra a propaganda em 1080. E a propaganda roda lisinho. Como é que esse infeliz consegue a propaganda roda lisinho e a live não? Ele vai dizer que é a codificação que impede da live ser levinha. E que esse objeto aqui? Ah, e o pior é que eu tava vendo ontem aqui. Ontem eu tava sentado aqui no PC e fui prestar atenção no que tava passando na televisão. Tava passando aquele mesmo comercial do Itaú que roda aqui, tava passando na TV. Então, se alguém for assistir televisão, aí fique preparado que você vai assistir os mesmos anúncios que você vê aqui. Você vai ver como comercial na televisão agora. Da menininha que nunca cresce, sim. As propagandas de hoje são muito simples. Eu tava vendo aqui outro dia aqui, propaganda do Mac Cola, do Dededrim. Eram outros tempos antigamente. Hoje em dia, comecei a ver aquele negócio bonitinho. Aí vem esses comerciais que quer criar conscientização na pessoa. Ai... vamos respeitar as diferenças, vamos celebrar a diversidade, não sei o que. Fala, Jumento, bom trabalho. Hoje em dia o comercial não...
não é nem pra vender o produto, é pra ficar vendendo outras coisas. Que isso? Meu Deus. Bom dia, Francisco Silva. Estamos ouvindo essa obra enviada pelo Sozia aí, ó. Tinha que ser ele mesmo, né? Enviar uma coisa dessa. Isso é de que ano isso aí? Eu lembro dessa música. Acho que se é 2010 é muito, hein? No velho já mesmo. ...2004, meu Deus. Semáforo, né? Que ali, vamos colocar um semáforo. Ó, outro anúncio de novo aí, falando em anúncio. E essa aposta, Francisco Silva, é porque
voltou aqui a ficar caindo a luz. Aí a aposta é pra saber se vai faltar luz enquanto eu tô fazendo a live. Eu acho que não tem ninguém aí agora, mas no começo mesmo, quando eu comecei a live aqui, era toda semana, cara. Achei a primeira semana faltou luz na quarta e na sexta. Primeira semana que eu comecei a live de manhã. Aí demora pra caramba pra voltar a internet depois. Eu falei que eu quero pegar o semáforo que tem completo. Não é 2004, deve ser 2007. Talvez, né, Sonza? Pra eu lembrar, acho que 2004 já é muito... O MC Papo nasceu na Bélgica. Imagine, o cara nasceu na Bélgica e vim parar no Brasil. Esse cara sabe cada... Sim, dá umas informações. Como é que ele sabe disso aí? Mas é que, Lenina, depois do dia que ele contou a história da Vespa dentro da flor de figo, eu não me surpreendo mais nada com ele. Depois desse dia eu falei, não é possível, cara, não é possível. Aposta por enquanto não está vencendo. Quando for 8 horas, acho que encerra a aposta. Aí encerra a live e a gente vê se vai faltar luz mesmo ou não. Meu Deus! Aí já é demais, pô. Nem sei que mojos assim. Essa daí foi demais, hein? Que isso? Nada, a música tá de boa, mulher, solta uma coisa dessas. Destino, que surpresa ele nos preparou. Meu amor, nosso amor estava escrito nas estrelas, na vacina.
sem comentar essa música, hein, Souza? Fica desenterrando esses negócios aí. Uma aqui, aqui tá certo, aqui não. Quero demissão. Não, não se demita não, permaneça aí. Deixa eu arrumar aqui, que aqui também tem um semáforo. Laninha mandou uma música ali com Justin Bieber. Nome, o que que deu o Justin Bieber? Eu lembro que um... Já tem tempo, uns 200 anos atrás, que falaram dele aqui, que ele tava com a doença. O que que deu a doença do Justin Bieber? Foi na época do Rock in Rio ainda, hein? Não faço ideia. O Sosa que deve saber, né? Enciclopédia humana, ele deve saber o que aconteceu com o Justin Bieber. Diz aí, Sosa. Eu tenho que tomar cuidado pra ver se eu não tô gritando aqui. Eu tenho que trocar de fone de ouvido, mano. Não tem jeito, não. 90. Só ficou rico e famoso muito cedo da endoidece, mas a doença dele não era... Não era de cabeça, era uma coisa de saúde mesmo. Ah, que se não me engano dizia que dava paralisia facial, uns bagulho assim. Negócio muito louco. Era o que eu lembro, eu não sou fã do Justin Bieber pra acompanhar a vida do cara. Uma síndrome com nome em inglês lá, mas o start é psicológico, ah... Acha que é fácil ter que escolher a cor da Ferrari nova todo mês? É difícil, muita pressão. É, deve ser muito triste mesmo, né? Se ele escolher a cor errada, caem as ações da Ferrari, né? Porque tá influenciando errado as compras. Açaí teria sabor em dobro? Cadê isso? Cadê? Tô no caso de ração aqui, pô. Ele só queria ser um garoto comum fazendo concurso no Maitá. Coitado dele fazer isso, hein? Olha o Severino aqui, ó. Isso é uma bichona! Muito bom dia, Légios.